Nós estamos em Santiago do Chile, nesta vinda aqui para participar da FIDAI, aproveitar a FIDAI, a Feira de Aviação, vídeo que já foi para o ar. E é lógico que sempre sobra uma folguinha para dar uma passeada, né? Mesmo que já tenha Santiago do Chile aí no canal, mas o momento é outro, o ano é outro, a situação é outra, é pós-pandemia. Então a gente vai dar uma passeada por Santiago. Vamos aqui no La Moneda, na Praça de Armas, enfim, mostrar como está Santiago 2022. Eu continuo acompanhado aqui com meus parceiros Pedro e o Luiz. Viemos junto para a FIDAI. Nós estamos em abril, um clima muito gostoso. Palácio La Moneda, a Casa Presidencial do Chile. Primeira mudança aqui já de quando eu tive na outra vez em Santiago. É aqui, ó, já está fechado. Isso tudo era aberto. Pode até ser em função de algum evento que vai ter, alguma coisa, mas já não tem acesso. Mas eu estava falando do clima, né? O clima em Santiago é um clima seco, essa época do ano, mas uma temperatura extremamente agradável. Conversei com uma policial aqui na entrada e perguntei para ela o porquê que está fechado. E ela me disse que esse espaço está fechado desde 2020, ou seja, eu estive aqui acho que foi em 2019 ou 2018. E esse espaço, a partir de lá, está fechado, ficou fechado na pandemia e vai continuar fechado. Aqui embaixo tem um centro cultural muito bacana. Centro Cultural La Moneda. Aqui na parte traseira do Palácio La Moneda, está todo cercado. E hoje teve a troca da guarda, mas nós perdemos, né? E está tendo uma manifestação, segundo o pessoal da guarda aqui do Palácio. A princípio é uma manifestação pacífica, esperamos que assim continue, né? Mas ele disse que essas pessoas querem chegar até o Palácio. Se eles querem chegar, nós também queremos. Aqui a gente já vê a guarda se aproximando, ou para tentar evitar uma aproximação da manifestação, que está toda a praça toda cercada. Ali o palácio. Vamos lá ver o que que é. Lógico que eu vou desligar a câmera, né? Saúde privada, buscando reconhecimento. Alguma coisa de saúde, funcionários da saúde. Não há discriminação. Centro Financeiro de Santiago. Nós demos uma caminhada, saímos lá do La Moneda, que tinha um protesto do pessoal da saúde. Caminhamos aí, eu acho que o quê? Uns 200 metros, 300? Sim. Já caímos, adivinha, em outro protesto. O Chile está vivendo de protesto. Vamos ver o que é esse. Sim.
Aqui já são pessoas mais idosas. Esperamos mudanças responsáveis. Ah, vamos ver o que é aqui também. Mundo Rural, produtor rural. Aqui é a Praça de Armas. Dois personagens que não são chilenos, mas são mundiais. Oi! Simpáticos, esses são simpáticos no mundo inteiro. Uma arquitetura de encher os olhos. Museu Histórico Nacional. E aqui uma estátua em homenagem a Dom Pedro de Valdivia. Aniversário de 150 anos da independência de Santiago. Caminhando aí praticamente o que? Umas 6 quadras, né? Da Praça de Armas? Uhum. Mas 6 quadras da Praça de Armas, a gente chega aqui no Mercado Central de Santiago. Que é o mercado, como toda cidade tem, né? Frutos do mar, frutas, enfim. Porém, tem uns restaurantes muito bons. Aliás, aqui se come o caranguejo do Alasca. É, bom, bonito e barato aqui. Galera. Bom, bonito e barato, aqui, ó. Bom, bonito e barato. Pode ir em qualquer lugar do mundo. Uma das qualidades melhor é bom, bonito e barato, galhão. Aí, ó. Peixe, fruto de mar, carne, bolho, lasanha, o que tu queiras comer. Show de bola, amigo. Show de... Graças, show de bola, amigo. Casa de brasileiro, galhão, já? Ó, oh, o restaurante Galeon, segundo ele, é casa de brasileiro aqui, ó. Show de bola, amigo. Valeu, amigo. Valeu. Olha, Dubai, Miami, Madrid, qualquer lugar do mundo que você vai, a frase que vai escutar em português: bom, bonito e barato. Essa é a senha. Parte de bastante coisa fechada, não sei se é porque é cedo, qual é a situação, mas olha, olá, olá, não, agora não, sim, por certo, salmão. É interessante que tem bastante coisa fechada, e me parece que fechada de uma forma temporária, não é porque o horário, né? Salmão, 14 mil pesos o quilo. É, em torno de R$ 70.
Camarão 3500. Cabeça de peixe. Marisco. Aí tudo pra limpar você. BBB. BBB, bom, bonito e barato. Bonito. Caranguejo. Então é isso, pessoal. Esse é um singelo passeio pelas ruas de Santiago. É, como eu falei, nós estamos em abril de 2022 e o Chile ainda está doente. Aliás, está ainda no auge daquela doença que o Brasil viveu, e eu não estou falando do Covid, eu estou falando da doença mental, da neura, de achar que tudo está contaminado. Então, muito restrito. Tomada de temperatura, só entra tantas pessoas, não pode isso, não pode aquilo. Todo aquilo, todo aquele teatro que a gente viu no Brasil que não funcionou, enfim. O que funciona é vacina e vida que segue. Mas enfim, daqui a pouco eles vão superar isso aí também. E vão ver que ficou para trás, que essa bobagem que eles fazem não vai salvar ninguém. Só vai atrasar o país, beleza? Um abraço, fica mais esse para conta. Ya, vaya, ya, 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 ya,